Bomba. Bomba. Ui. Apresentador. O movimento é sexy. Bota a mão nessa cintura. Eu não sei dançar bota mesmo. Bota a mão nessa cintura. O movimento, movimento é sexy. O movimento é sexy. E agora vamos começar. Devagarinho até embaixo. Embaixo. Tá bom, chega, embaixo. Chega, vamos lá. Ai, cai na cadeira. Cuidado, Cecília, pelo amor de Deus. Jesus. Isso vai pro YouTube, meu amigo. É caro esse monitor aqui atrás, cuidado. Ninguém percebeu, ninguém percebeu. Vai ter um salário nesse monitor aí, meu. Ninguém percebeu. É, mas... Tem muita fofoca. Apresentadora revela que já teve piriri na escola e já se envolveu numa briga. Vocês sabem quem foi? Vou contar, gente. Foi a Maísa Silva, que participou de uma entrevista com a nossa querida Sabrina Sato e revelou muitas polêmicas. Ela contou, inclusive, que uma vez ela teve piriri na escola e foi parar na diretoria por uma briga em decorrência disso. Vamos ver o que ela fala. Sim. Ó, me fala uma coisa. E você... E já teve dor de barriga no banho da escola? É uma história horrível, Sabrina. Você quer mesmo saber? Quero. Vamos lá. Eu quero. Eu tive um piriri no banheiro da escola. E aí as minhas amigas pegaram uma lata de lixo e jogaram em mim. Tipo, elas jogaram... Que amigas. Elas começaram a jogar o lixo com papel higiênico. Tipo, eu entendo, não tava sujo, tá? Só tinha papel higiênico novo. Mas eu fiquei assustada na hora. Eu comecei a chorar, porque eu passei muito mal. E aí eu, tipo, eu saí de lá chorando. Eu briguei com minha amiga e taquei suco de maracujá no olho dela. Aí ela não conseguiu enxergar e a gente foi parar na diretoria. Foi horrível. Eita! Quem nunca, né? Quem nunca, teve piriri? Quem nunca teve piriri na escola, né? Nunca teve piriri? Não, porque eu sou o próprio piriri. Todo mundo, quando vê uma cobra, tem piriri. É verdade. E ela ainda falou sobre a dificuldade que teve pra fazer o número 2. Né? Na casa do namorado, o Nicolas Arashiro. É. Ele é japonês? Sim. É japonês. É da colônia. Da colônia? Colônia. É asiático? É que quiser, né? A gente fazer o número 2 na casa do outro. Né? Mas então, exatamente. É, dá muita vergonha. Dá muita vergonha. Dá muita. Mas aí, ela conta sobre isso também? Contou tudo. A Sabrina tá com esse quadro bacana aí no YouTube, né? De entrevistar as pessoas no banheiro e falar intimidade. Mas não dá vergonha de fazer na casa dos outros? Dá. Imagina se você... Imagina, solta um pum lá, sem querer. Não, exatamente. Às vezes, e toda vez que eu vou no banheiro, eu solto um pum. Sim. Às vezes, eu solto aqui mesmo. Tem uma história que eu vi uma vez, não é amigo meu, mas é conhecido de um amigo meu. Para, Judite! Posso falar bem rapidinho fala, a história? Fala. É assim, conta, ó. Não, conta que a gente ele tava no banheiro, tava na casa da namorada, e não tava bom da barriga. Coitado. Né? Aí ele foi no banheiro, só que não tinha papel higiênico. Então, era a história, né? Aí ele viu uma janelinha, ele viu, não conhecia tão bem a casa, viu a janela do banheiro. E pensou, bom, eu vou utilizar e jogar pela janela. Ah, achou que dava no terreno e tal. Só que a janela dava pra lavanderia. Ah, e aí, todo aquele papel ficou e a mãe foi buscar alguma coisa, viu o papel, falou pra menina. E a menina falou, nossa, cara, olha o que você fez. Acabou na mão? Não, não acabou, mas foi terrível, foi chato. Foi horrível. A mãe dela falou, filha, antes de casar, você vai entrar numa grande... É, então, vai dar merda aí. Isso... Muito bem. O papo, ainda bem que o pessoal em casa já almoçou, né? Ai, será? Eu não almocei. Eu não almocei ainda também. Vamos mudar. Mas agora nem tô comendo vontade. É, vamos mudar.